Vidal Leonardo Gonçalves aqui na tela. Um jovem morreu ao tentar separar uma briga que estava acontecendo numa boate. O Léo vai trazer todas as informações a respeito desse caso. Léo, boa tarde. Boa tarde para você também, Olares, e a todos que acompanham a gente. Essa confusão aconteceu numa boate na região sul de Anápolis, no bairro Calistolândia. Essa região, Olares, tem muitos motéis e prostíbulos. E a vítima é Fernando Almeida de Freitas, de 27 anos. Quem vai dar mais detalhes, então, desse crime que aconteceu na madrugada de sexta para sábado aqui em Anápolis é a Tenente Maria Ivone, que está ao meu lado. Tenente, boa tarde para a senhora. Como que aconteceu essa confusão? Boa tarde a todos que estão nos ouvindo. Na noite de sexta-feira, de sexta passado, houve uma briga dentro de um prostíbulo na região sul, no bairro Calistolândia, e a polícia militar tinha equipes que estavam em patrulhamento, fazendo saturação na região, foi acionada por populares. Popular chegou até a equipe e informou que tinha ocorrido uma briga e que uma das partes tinha levado aí alguns golpes de faca. A equipe de pronto deslocou para o local, em menos de 2 minutos já estava e conseguiu, ainda no local, prender o autor que teria desferido as facadas, prendeu ali dentro do estabelecimento ainda. Inclusive, essa vítima, o Luares, de 27 anos, ela chegou a ser socorrida, mas não resistiu aos ferimentos e morreu na UPA da região sul de Anápolis. E esse homem de 38 anos que foi preso, o suspeito de ter esfaqueado esse homem de 27, essa vítima, eles tinham algum tipo de desavença? Qual teria sido a motivação? Bom, isso nós ainda não sabemos, vai ficar a cargo da Polícia Civil, a gente não sabe se eram conhecidos. Sabemos que dentro do estabelecimento, iniciou ali uma discussão calorosa e eles entraram em vias de fato. O autor teria sacado de uma faca e desferido golpes aí contra a vítima. A vítima foi socorrida por populares, por pessoas que estavam no local. Pode ter sido alguma desavença comercial? Essa motivação aí, ela vai ser esclarecida tudo no decorrer do inquérito com a Polícia Civil. O importante é que tinha uma viatura patrulhando a região, rapidamente chegou nesse estabelecimento, né? Isso. A Polícia Militar, ela desenvolve suas ações através de análise criminal e nesse dia, exatamente, nós tínhamos uma grande operação aqui na cidade, na região do Jundiaí e Calistolândia. Então, nossas equipes estavam próximas, foram acionadas por populares e chegaram de imediato. Ok, muito obrigado pelas informações. Tenente, parabéns à Polícia Militar, está vendo só o Luares. Essa briga, essa confusão aconteceu num prostíbulo aqui na cidade de Anápolis e a equipe estava patrulhando. Menos de 2 minutos eles conseguiram chegar nesse local e prender o suspeito, o autor. Inclusive, ele foi preso em flagrante e está à disposição do Poder Judiciário na cadeia de Anápolis, o Luares. Infelizmente, mais uma confusão dentro de um prostíbulo em Anápolis. É vez ou outra a gente vê confusão assim, olha aí, ó. Essa confusão nessa casa de prostituição na cidade de Anápolis. Obrigado, Léo. Obrigado pela informação.